Espreguiçando-se na areia, trouxe no seu espreguiçar altas envoltas em espuma. E quando à noite veio a maré cheia, voltaram todas ao mar, mas na praia ficou uma. Conta a lenda que essa alga pequenina, que o destino lhe deixou, tomou forma e tomou vida. E quando o pescador por ali passou, encontrou uma menina sobre a areia adormecida. Oh.